Oiê, eu sou a Larissa Machado. Estou começando esse vlog agora de Cocalzinho de Goiás. Estou indo para Mimoso. Vou conhecer a Lagoa Azul, que é um atrativo novo aqui do estado e é bem bonito. Eu estava doida assim para conhecer. Espero que vocês gostem. Continue assistindo esse vídeo e se inscreva no canal. Saímos de Goiânia 3h30 da manhã e chegamos lá em Mimoso de Goiás por volta de 9h30. Nessa parte aí a gente teve que descer do micro-ônibus porque ele não passava na estrada. Descemos, mas logo entramos. Tinha essa represa lindíssima aí nesse lugar. Oi, gente, sou aqui na nascente do Rio Bom Jesus, no município de Mimoso de Goiás. É um lugar muito, muito bonito. Eu vim com a excursão, mas aqui também é aberto assim para particular. A entrada é R$25, não pode trazer bebidas, mas pode trazer comida. E aí tem aqui um lago bem bonito, tem várias cadeiras, tem área para churrasco. E eles também servem porções, né? Porção de carne é R$39, de peixe R$39. Muito, muito bonito, olha isso. Eu vim aqui para a Lagoa Azul, que fica no sítio do vovô em Mimoso, com o pessoal da Turismo em Goiás. Foi 180 e estava incluso no transporte, ida e volta, e a entrada aqui no atrativo, guia e seguro saúde, né? Que eles falam que tem. Saímos de Goiânia 3h30 da manhã, eu peguei lá na Praça Cívica, e chegamos aqui por volta das 8h30, 9 horas da manhã, porque teve parada, né, para lanche. Teve um percurso grande, né, na estrada de chão, o que demorou um pouquinho.